broken glass while I'm thinking in my head. I mind my own, I don't even break a sweat. Oh. Retoma aí a posse de bola, o time do Flamengo já parte com velocidade. Gabigol tentou se deslocar, apareceu, bateu pro gol! Olha essa bola longa. Zaga do Flamengo cortando, aí chega Bruno Henrique, jogador da Católica, escorrega, o escorregão. É de um lado, é do outro, eles não param. Lançamento, Bandeira deixou seguir. Bruno Henrique chegou na área, o cruzamento pro Gabigol! Gol! Sempre tem gol do Gabigol! No lançamento pro Bruno Henrique, o Bandeira entendeu que o Parote aqui embaixo dava condição. Depois desse braço, acontece de tudo. Nesse trajeto da bola para a área, tem um monte de coisa acontecendo. Juizão deu falta, não, hein? O Pedro foi lá para dar o bote. Marinho para matar, para o terceiro, para o Lázaro!